Olá gente, tudo bem com vocês? Aqui vai mais um vídeo para o nosso canal e continuando com a série, né, de recolorir os desenhos que já foram coloridos desse livro aqui, original, do Dia para a Noite, do Bobbie. E o nosso colorido de hoje vai ser, nosso recolorido vai ser esse daqui, Fogueira no Quintal. Como sempre, né, gente, eu já venho falando isso desde do primeiro vídeo, né, que eu comecei essa saga de recolorir esse livro aqui do Bobbie. Eu vou tentar ao máximo modificar o colorido, não quero igual, né? Vai ser um pouco difícil, né, porque aqui a gente vê que tá uma noite e eu quero permanecer uma noite. Eu acho que não combina muito bem uma fogueira de dia, né, poderia até fazer assim como se fosse de dia, mas eu acho que não combina. E eu vou modificar os personagens, né, as roupas. E vamos ver, né? De acordo com o que eu for pintando, eu vou vendo o que eu vou fazendo, tá, gente? E eu vou pegar aqui o nosso livro fake, né, pra gente colorir. Pegar aqui o nosso desenho, aqui esse. Eu já coloquei, né, o acetato aqui, pra gente começar. E como sempre, né, gente, eu gosto de colorir com os marcadores à base de álcool, Noite. E eu vou utilizar algumas brush pen pra poder fazer detalhe, né? Então eu gosto muito de usar o marrom pra dar um detalhe aqui na madeira. O preto eu gosto muito de usar pra quando cobrir algum risco eu passar por cima. Se eu estiver passando a caneta branca e acabar cobrindo o risco, eu gosto de usar ela. E eu vou utilizar, como sempre, né, as canetas brancas, corretivo, caneta giz líquido, que eu gosto muito de usar. Caneta em gel branca eu gosto de utilizar. Canetas acrílica branca. E terá algumas vezes, eu acho, não sei, que eu irá utilizar alguns lápis de cores. E é isso, gente. Eu vou deixar aí vocês com o colorido. E depois de tudo finalizado, eu volto aqui pra dar as minhas considerações do que eu achei do novo colorido, tá bom, gente? Então até daqui a pouco.
Voltei, gente, com o desenho todo colorido. Agora a gente vai fazer as nossas comparações. Vamos pegar aqui o nosso livro original. E vamos procurar aqui o nosso colorido do livro original, esse daqui. Agora vamos fazer as comparações, né? Bom, gente, o colorido não ficou tão diferente assim, tá? Vocês devem aí perceber que não ficou muito diferente. O cenário tá bem parecido, claro, né? Vamos aqui, gente. O vídeo parou, não sei o que foi que houve, mas vamos continuar. Como eu estava falando, não houve uma mudança assim, sabe? Uma diferença gritante. Eu mudei um pouco aqui o céu eu deixei aqui um pouco arroxeado, já que eu quis fazer ele todo azul e utilizei lápis de cor, que aqui eu não tinha utilizado.
para fazer umas sombras. As árvores ficaram de tonalidades iguais, a cerca também. A fogueira ficou idêntica. Agora os personagens ficaram diferentes. O saco de marshmallow ficou igual, idêntico. Essa caixinha aqui que eu não sei de que é, mas está colorida diferente. Agora vamos aqui para os personagens. Esse arbusto aqui eu achei bem diferente, ó. Esse daqui tá mais escuro, esse daqui tá um pouquinho claro. A coelhinha, nessa versão aqui, ela é rosa. E a mantinha dela tá rosinha nesse desenho aqui. Já nesse está vermelha. Ela tá cinza aqui. Esse ursinho aqui tá diferente. Aqui eu quis colocar uma roupinha nele. E aqui já tá sem a roupinha. A manta dele tá um vermelho xadrez. Vermelho mais puxado pro vinho. E aqui é um vermelho mais puxado pro laranja. E não tem estampa. A cadeira aqui da coelhinha, ela tá azul. Aqui já... Não, aqui tá vermelho e aqui tá azul. O gatinho, ele tá diferente, né? Aqui tá um frajola, aqui tá estilo Garfield. A manta tá xadrez. E a manta aqui tá azul com umas estrelinhas. O gatinho tá bem diferente, né, gente? Aqui tá um frajola e aqui tá um gatinho cinza. A cachorrinha, a Momô, ela tá diferente. As pintinhas estão diferentes. A tonalidade também. A roupinha tá diferente, como vocês podem ver. E essa cachorrinha aqui tá diferente também. Aqui ela é branca, com pintinhas cinzas e pretas. E aqui ela tá bem cinza, com manchinhas branquinhas. O copinho, gente, eu quis deixar branco mesmo. Agora eu esqueci de fazer uma fumacinha. Vamos fazer agora, né? Bom, gente, o colorido foi esse. E diz aí, gente, nos comentários quais colorido vocês acharam mais bonito, mais elaborado. Se foi esse ou se foi esse. Gente, na minha opinião, não sei qual foi que ficou mais bonito. Eu gostei de todos os dois, mas se for pra escolher, eu gostei mais desse porque eu utilizei lápis de cor, já que eu não utilizei. Eu acho que o lápis de cor dá um efeito um pouquinho a mais. E é isso, né? Então, gente, eu vejo que tem muita gente assistindo meus vídeos e não são inscritos. Eu convido, gente, essas pessoas que assistem, que gostam do meu conteúdo, a se inscrever, né, pra ajudar aqui a nossa família a crescer cada vez mais. E se vocês tiverem gostado desse vídeo de hoje, deixa um like, gente, não custa nada, né? Pra ver se eu tenho mais motivação pra toda semana trazer vídeos aqui pro canal pra vocês. Eu tô com um projeto, tá, gente, de postar vídeo 2 vezes na semana. Uma na segunda-feira, às 8 horas da noite. E outra na quinta-feira, também, às 8 horas da noite. Na segunda-feira, eu vou colorir livros na sequência, como eu estou fazendo agora, né? Esse livro aqui, ele foi todo colorido na sequência. Depois de todo ele colorido, eu vou fazer... eu vou mostrar todo ele pra vocês. Vou fazer um tour por ele. Tanto esse daqui como esse daqui. Tá bom, gente? E na quinta-feira vai ser mais a questão de review. De mostrar um livro que eu comprei. Ou de um material de colorir que eu comprei. Ou então, ensinando a fazer alguma textura. Algum efeito que eu tenha aprendido. Ou então, um colorido aleatório. Eu pego lá um livro e começo a colorir. Tá bom, gente? E eu vou ficando por aqui. Um beijo grande no coração de todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!